Sejam muito bem-vindos de volta aqui ao Modo Carreira com o Borussia Dortmund do canal Marshall. E é o seguinte, o Borussão fica, vocês decidiram lá na comunidade, fizemos a votação e a votação foi decidida que nós continuaremos o Modo Carreira com o Borussia, pelo menos por mais uma temporada, beleza? Então, como de praxe, sem enrolação nenhuma, vamos ver o Borussão brilhar. Então vamos lá, rapaziada. Vamos começar o vídeo de hoje aqui, ó, na tela principal, onde a gente vai começar a avançar. Exatamente onde terminamos aqui, ó. Gol de Brandt confirma a derrota do Real Madrid. Então o Borussão vencedor aí, campeão da UEFA Champions League. Ficamos em segundo na Bundesliga e a diretoria tá me mandando aqui um ótimo trabalho. Então é o seguinte, eu vou começar aqui, ó. Eu vou repetir a sessão anterior e vou começar aqui com o treino da semana CDDCB, beleza? Então, vamos dar continuidade aqui e é o seguinte, manos, vamos direto ao que interessa, mano, que agora é transferências, agora é verba. Eu tenho aqui 17 milhões, porém a gente sabe que ganhamos uma verba boa. E essa verba, vamos ver aqui no ótimo trabalho, é de... Queríamos ganhar 170 milhões em mídia e não teríamos conseguido sem você. Conseguimos. E o dinheiro da premiação da UEFA Champions League é de 19 milhões. Porém, ganhamos também aqui, cadê aqui, ó, 97 milhões pela Bundesliga. Então temos 97 milhões aqui da Bundesliga, temos 4 milhões e 500 da Copa Pokal e temos mais 19 milhões da UEFA Champions League. Beleza? Então, rapaziada, antes de mais nada, eu tô acertando o contrato dos jogadores e o Julian Brandt, cara, tá aqui, ó, com o contrato pra vencer, mano. Então eu já vou delegar aqui uma renovação, vamos lá, vamos mandar isso daqui e a duração vai ser de mais 4 anos, beleza? Eu vou aceitar essa delegada aqui, vamos renovar o contrato com um dos jogadores que foi mais consistente aqui na temporada do Borussia. Então vamos renovar com o Brandt. O Sancho, rapaziada, é um dos jogadores que mais evoluíram aqui também. Ele evoluiu mais 4, tá com 89 de over. O contrato dele tá com a mãozinha pra baixo. Tá com dislike, mano. Tá com dislike. Então vamos delegar uma renovação com o Sancho aqui, ó. E eles conseguiram mais 5 anos com um salário de 175 mil e eu vou aceitar. Sancho fica. O Haaland também subiu pra caramba, de 85 de over. Ele aumentou mais 6 pontos de over com 19 anos, 85, cara. É absurdo, absurdo. E o contrato também tá com a setinha pra baixo, então vamos lá. Vamos dar aquela delegada na renovação. E, mano, é claro que eu vou aceitar mais 5 anos com o monstro, com a besta enjaulada do Haaland. Fica aqui no Borussão também. Mais um treininho seguido do outro aqui, agora elenco da base, rapaziada, fora o Reina que já era do time aqui, alguns jogadores que eu subi da base, vamos ver aí, a molecada treinou bem, mano, treinou bem, esse Kun aí é muito promissor também, rapaziada, CBBTB. Agora vamos lá, a parte que eu não queria, mano, o empréstimo de Hakimi terminou, por isso ele voltou para o Real Madrid. Se você gostou do desempenho dele, você pode tentar negociar um novo empréstimo ou até mesmo uma transferência em definitivo. Com certeza vamos tentar. Vamos terminar então a nossa temporada de 2020, que foi maravilhosa essa temporada do Borussão. Borussão que foi o vencedor em vários títulos e tá aí, ó. Caro Araújo, chegamos ao fim da temporada e a diretoria está extremamente satisfeita com o seu desempenho até agora. É evidente o respeito que você tem entre os jogadores e a comissão técnica. E você fez um excelente trabalho ao se alinhar com a visão do clube dentro e fora de campo. Teremos muito prazer em manter você no clube para a próxima temporada, atenciosamente a diretoria. No caso, a diretoria do Borussão pediu. Os inscritos votaram. Tá aí, eu fico mais uma temporada aqui no Borussão. Agora aqui vamos começar já a pré-temporada, rapaziada. Só que é o seguinte, a pré-temporada desta vez aqui eu não vou jogar, tá? Eu vou simular para ver se a gente consegue a grana. Na China, mano, tem que tomar cuidado lá na China que vocês estão ligados. Eu não posso falar nem o nome do negócio lá porque o YouTube... É, o YouTube pega. Então, tipo, tá embaçado, né? Tá embaçado, a gente vai jogar lá na China. Vamos lá, venda de camisas, oferta de trabalho, o mercado está aberto e aquela coisa que a gente já tá ligado de sempre aqui, mano, de sempre. Vamos lá puxar mais um treininho, eu vou colocar... De novo o elenco da base, porque os jogadores do Borussão estão na seleção.
quer dizer, nas suas respectivas seleções. Então, enquanto isso, vamos treinando essa garotada. E se liga, o Alphan já subiu ali para 54. BDDDDC. Tá bom. Então tá, mano. Então tá. Agora a verba do Borussia é extraordinária. É sem limites. Sem limites pra sonhar, mano. Se liga, 205 milhões é a minha verba de transferências. Aqui, cara, tá coisa linda. A minha central de transferências tá assim, do jeito que tava antes, ó. Mokiele, o Tonali, Kai Havertz seria, mano, seria top demais ter ele na meiuca do Borussão, hein? Seria top demais. Até porque, cara, com o Rodrigo voltando pro Real Madrid, eu abro espaço ali na meia direita junto com o Sancho. E ele também joga nessa posição, então seria uma contratação perfeita. Temos aqui também o Hermoso, Jonathan Tah, o Ferran Torres, o Rafael Leão, o... Ah, e agora, tipo assim, ó, o restante, goleiros aqui eu não vou precisar, mano, porque a gente já contratou. Mas o Hakimi eu preciso trazê-lo, cara. Eu preciso trazê-lo e a gente vai ter que gastar até 52 milhões, manos. Até 52 milhões. Será que os caras aceitam o empréstimo? Não, é claro que eles não vão estar emprestando. Não quer emprestar de novo, né, Real Madrid? Não quer. Manda ele de graça que eu só pago o salário. Imagina, o Real Madrid viu o potencial do cara e não quer, mano. Então eu vou delegar uma compra aqui, velho. Ele pode valer até 52 milhões e meio, mano. Muita grana, né? Até 52 milhões e meio. Então eu vou começar a proposta aqui nos 35 e vamos ver se a gente consegue fechar aqui até uns 52. Eu vou colocar uns 50, mano. Não vou correr o risco de perder ele, não, mano. Não vou correr o risco de perder o Hakimi, mano. Vamos ver qual vai ser a resposta do Real Madrid. A diretoria tá pensando que eu tô dormindo ponto. Eu já vi, mano. Eu já vi antes dos caras mandaram e-mail. Agora que eles adicionaram mais 108 milhas aqui. A minha verba, que agora é de 204 milhões. Eu já vi, já tô gastando. Vamos lá, rapaziada. Primeiro jogo aqui vai ser contra o Manchester City. Time totalmente... aleatório, porque os nossos jogadores, como eu falei pra vocês, eles estão na seleção, mano. Então, 3x2 aí, nós perdemos aí pro Manchester City com a rapaziada. Mano, acho que eu vou ter que jogar pra gente não perder, hein, cara. Eu acho que eu vou ter que jogar. Recebemos uma oferta aqui do Bayern de Munique. O Bayern de Munique quer enfraquecer o rival, né, Bayern? Mas é óbvio que eu não vou nem fortalecer o meu rival e muito menos vender o Sancho, né, mano? Então tá recusada a oferta. Rapaziada, teve alguns empréstimos que acabaram voltando aqui pro Borussia e eu também já tô terminando de acertar mais alguns contratos. Por exemplo, aqui o do Upamecano também, que o contrato não tava legal. Do Konaté aqui também não está. Eu vou delegar uma renovação também. Não sei porque o desempenho do jogador não está bom, cara. Ele jogou bem aqui sim, mano. Gostei do desempenho dele aqui, mas enfim, o jogo tá dizendo que não. Zagadou também, cara, vou delegar uma renovação com ele. E quem mais aqui? A gente tem mais alguns jogadores que eu vou colocar aqui na lista de empréstimo, rapaziada. Vamos emprestar os nossos jogadores mais novos para ver se a gente consegue... O Reina eu vou deixar ali também para ver se a gente consegue dar um up nos caras, né, mano? Mano, mais um jogo agora contra o Shandong. Shandong lá da Ásia, eu vou substituir automaticamente o jogador indisponível para esta partida somente. Obviamente que a gente não vai salvar como elenco principal e vamos lá, vamos ver. Dessa vez aqui o Borussão vai ganhar, né, mano? 2x0 o Borussão, maravilha. Rapaziada, chegou aqui, olha só que maravilha, mano. Chegou o acordo aqui de compra do Hakimi, 36 milhões e 400. Caraca, mano, tá super aceito, 36 milhões e 400, tá aceita a proposta, Hakimi fica. Hakimi fica, em definitivo desta vez. Agora vamos ver se o jogador vai querer ficar aqui, né, mano? Eu acho que ele vai, porque ele era titular, né, mano? Era titular, ele venceu Champions League, ele venceu quase tudo, cara. Só faltou a Bundesliga pra ele. Eu acredito que ele vai querer ficar aqui no Borussão. Ele quer uma função de importante e terá, mano. Mais do que isso, mais do que isso. Vamos lá, eu quero dar um contrato pra ele aí de 4 anos. Talvez se ele quiser mais eu dou também sem problema, mas maravilha, era isso que ele queria, 4 anos tá ótimo. O meu cliente não quer incluir a multa, fechou, eu também não ligo, se você não quiser não tem problema. Tá tudo delegado aqui, o salário, luva e tal, eu vou mandar a contra-oferta, remover o bônus, reenviar a oferta.
Vamos ver. Podemos fechar negócio com 74.200. Ah, tá ótimo. Tá ótimo, Hakimi. Vem, mano. Vem. Vem tranquilo. Vem tranquilo que você é o dono aqui da nossa lateral direita, mano. Rapaziada, vamos lá, mano. Jogo contra o Tottenham. Eu não ia jogar nada aqui da... dessa pré-temporada, mas vamos lá, velho. Vamos lá, vamos ver o que vai rolar aqui, velhos. Eu vou colocar o Hakimi de volta no time. O Zakaria, vou colocar o Guerreiro aqui no lugar do Osterheide aqui, que eu não sei o nome. Vamos lá, vou colocar... deixa eu ver quem que eu vou colocar no ataque, mano. Só tem o Barber ali, que é o maluco da base. O garoto da base que subiu. Deixa eu dar mais uma olhada no elenco aqui, mano. O restante tá tudo na seleção. Tem o ponta. É isso, mano. Vai ter que ser assim mesmo, rapaziada. Vai ter que ser assim mesmo, cara. O Henrican tá jogando lá pela meia direita, mano. E o Dahoud aqui em cima. Rapaz, o time tá bem improvisado, né, mano? O computador improvisou bem. Eu vou colocar o Alphand aqui e vou tirar o Dahoud, cara. O Dahoud é meio campo, mano. É meio campo. Então, acho que vai ser assim, mano. Vamos lá. Vamos ver o que vai dar. Upamecano e Konaté, Hakimi, Zagadou, Zakaria e Guerreiro, Gomes, Barber, Henrican vai jogar improvisado ali na meia direita, mas o Henrican eu acho que aguenta legal o tranco, rapaziada. Lendário, 5 minutos o tempo tá bom. Eu tô a pá de dia sem jogar, hein, mano. Eu fui viajar, vocês viram lá nas redes sociais. Eu voltei agora, então não vai me crucificar aí não, hein, mano. Então bora, Borussão. Que joguinho de pré-temporada dispensa muita coisa, né, rapaziada? Vamos cortar essa parada aí que a gente tá jogando lá na China. Rola bola, primeiro tempo, Borussia e Tottenham. Borussão com o time todo reserva, eu acredito que o Tottenham também, né, mano? Sérgio Gomes mandou bem aqui com o Zaka. Olha aí, olha a bola do Zacarias. Isso, Zacaria, mandou bem pro Henrican. Henrican no Zaka, olha a bola sobrando pro Henrican, rapaz. Meu Deus do céu, eu perdi o gol. Eu acho que normalmente eu não perderia esse gol, né? Olha o rapazinho da base batendo na bola ali. Já pensou se ele faz? É, rapaziada. O Tottenham tá aqui com o Son, tá com o Eriksen também. O Eriksen tá jogando, o Sissoko tá jogando, o Son tá jogando. O Eriksen não, né? O Tottenham tá forte aqui, mano, tá forte. Mas eu acredito no meu Borussão reserva, mano. Eu acredito no meu Borussão reserva. Olha lá o lance chegando ali no nosso atacante. Rapaziada, eu vou fazer uma substituição. Vou colocar o Wolf aqui. Ele é meio direito. Na verdade, eu vou colocar ele aqui, ó. Pronto. Henrican e Zacarias segura. E subiu o Guerreiro aqui pra minha esquerda, beleza? E o Wolf fica aqui na meia direita. Vamos ver se a gente consegue o time, que o time fique um pouco mais eficaz. Porque chegando a gente tá, cara. Chegando a gente tá... mas tá complicado, tá complicado. Rola a bola pro segundo tempo, 0-0. Vamos lá, Borussão, vambora. Olha o Sérgio Gomes, boa bola. Boa bola pro Guerreiro, vai. Isso, é agora. Vai, Barbie. Ah! Ai. Olha aí, mano. Olha o gol que ele perdeu, cara. Você é doido. Henrican, explorou boa subida aqui do Hakimi. Vamos. Isso. Vamos, Wolf. Devolveu no Hakimi. Boa bola. Isso. Hakimi no Wolf. Vai, meu irmão. Bate. Vai, a bola. Vai entrando. Rapaz, que gol chorado, nego. Que gol chorado foi esse. A jogada do Borussia foi ótima. O Wolf entrou no segundo tempo. Fez uma boa tabela com o Hakimi. Nossa, o Hakimi fez uma jogada excepcional ali também, né? Mas, bicho do céu, que cagada minha. Que cagada minha. E é bom que o Tottenham tá sendo, é líder do grupo, né? Até o momento ele está como líder do grupo. Nós vencendo, você já sabe o que acontece, né? Olha aí o Son no finalzinho. Henrican chegou, cortou. E tá aí, mano. Tá aí com um gol cagado. Bem cagado. O Borussão consegue sair daqui com a vitória em cima do líder do grupo. Mesmo com o time inteiro desfalcado, cara. O time basicamente... de garotos da base aí, mano, que subiu aí pro nosso principal. Conseguimos aí um bom resultado aqui em cima do Tottenham. Chegamos mais vezes, ficamos menos com a posse de bola, mas chegamos muito mais. E o Hakimi, nossa primeira contratação aqui da segunda temporada, como sempre, destruindo, né? Obrigado, Hakimi. Temos uma oferta agora aqui da Juventus pelo Witzel. Recusada, claro. Galera, agora é o seguinte, manos. Agora é o seguinte. Hakimi
Já é nosso titular, já voltou aqui pro Borussia. Malemar foi pra Espanha, né? Devolvemos lá, porque acabou o empréstimo, já contratamos. Agora vamos tentar o Kai Havertz. Kai Havertz do Bayer Leverkusen, cara. Quer jogar aqui no atual campeão da Champions? Eu espero que sim. Vamos lá tentar um valor abaixo. Ele baixou um pouquinho o valor. 104 milhões aqui tá o valor dele agora. Então agora é a hora de tentar, né, mano? 104 milhas. Vamos tentar trazer um Kai Havertz. Vamos tentar pagar abaixo dos 100 milhões, obviamente. O valor atual dele ali é de 62 milhões. Então eu vou propor o valor pros caras aqui, ó, de 67 milhões de euros. Vamos enviar a oferta e vamos ver o que eles vão falar. Eles estão pedindo 96, o que já é abaixo dos 100. Já me agrada, já me agrada. Então vamos baixar um pouquinho mais aqui, mano. E vou mandar aqui, ó, 79 milhões. 79 milhões no Kai Havertz seria lindo. Desculpe, mas o preço está decidido. É, tá decidido, mas eu vou chorar de novo, mano. Vou chorar mais um pouquinho. 84, vai. 84 milhões? Será que vai? Será que vai? Pô, mano, os caras sabem o jogador que tem, hein? Os caras sabem o jogador que tem. Vamos, 88 milhões e não se fala mais nisso, Leverkusen. 88 milhões do Kai Havertz. É bastante dinheiro, mano. Ok, negócio fechado, maravilha. Boa. Agora vamos ver se ele quer vir jogar aqui no atual campeão da Champions, né, mano? Vamos lá, vamos receber o cara no escritório aqui, velho. Vamos lá. Vamos receber ele e o seu empresário aqui, mano. Eu quero dar aqui a função de importante. Será que ele topa? Será que ele topa? Ele quer crucial, mano. Ele quer crucial. Então, beleza. Tá bom, vai. Eu vou aceitar o crucial aqui. Vou ter que dar um jeito no nosso elenco aqui, mano. Contrato com duração de 5 anos. Eu vou aceitar também. Fechou? Eu vou desconsiderar a multa. Tá bom? O salário dele tá baixo, mano. Mas, mesmo assim, eu não gosto de bônus. Eu vou remover, enviar. Vamos lá. Não era bem o que ele esperava, mas ele já aceitou. Então, maravilha. O Kai Havertz é do Borussia. E com isso ainda temos 82 milhões de verba para gastar aqui no Borussão da Massa. Eu quero saber de vocês, quem eu contrato? Qual setor deste atual Borussia você acha que está um pouco falho? Que você acha que está precisando de jogador? Será que é ali no lugar do Zacarias? Será que é ali no lugar do Henrique, que tem o Witzel? Não sei, eu acredito que não, mas enfim, eu quero saber a sua opinião. Deixa aí nos comentários. Que a próxima contratação, aquele comentário com mais like, é aquele comentário que eu vou seguir, fechou? Restante fica pro próximo vídeo, vou terminar esse aqui por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, compartilhar pra ajudar o canal a continuar crescendo. Fechou, rapaziada? Grande abraço do Marshall, até o próximo vídeo e tchau!